Frankenstein, Mary Shelley, capítulo 7. Ao regressar, encontrei a seguinte carta de meu pai. Meu caro Victor, provavelmente você deve estar aguardando com impaciência uma carta, marcando a data da sua volta, e eu fui tentado, a princípio, a escrever-lhe apenas algumas linhas, combinando o dia em que deveria encontrá-lo, reservando para sua chegada o que terá de ser de seu conhecimento. Mas refleti que isso seria uma crueldade e não ouso fazê-lo. Qual não seria sua surpresa, meu filho, ao encontrar, em vez de recepção alegre e feliz que espera, não mais do que lágrimas e infortúnio? Na verdade, Victor, não sei como lhe relatar nossa desgraça. A ausência não há de tê-lo tornado insensível às nossas alegrias e tristeza, e pesa-me fazer sofrer meu filho, há tanto tempo ausente. Desejo prepará-lo para a dolorosa notícia, mas neste justo momento já vejo seus olhos percorrendo a página buscando as palavras fatais. William está morto. Aquela criança meiga e alegre, cujo sorriso aquecia meu coração envelhecido, já não existe. Victor, ele foi assassinado. Antes que tentar consolá-lo, vou simplesmente ao relato do acontecimento. Quinta-feira passada, 7 de maio, eu, minha sobrinha e seus dois irmãos saímos a passear em Plain Palace. A tarde estava tranquila e prolongamos nosso passeio além do costume. Já escurecia quando nos dispusemos a regressar, e então descobri que William e Ernesto, que tinham ido na frente, haviam desaparecido de vista. Diante disso, sentamos-nos a descansar, esperando que voltassem. Depois de algum tempo, chegou Ernesto, perguntando se tínhamos visto seu irmão. Contou que andara brincando com ele, que William correra afastando-se a fim de esconder-se, que em vão o procurara, esperando por longo tempo sem que ele aparecesse. Alarmados, pusemos-nos todos a procurá-lo até o cair da noite, quando Elizabeth conjecturou que William poderia ter voltado para casa. Lá também não o encontramos. Voltamos então, eu e Ernesto, com Archotes, eu já bastante apreensivo, pensando que o menino se perdera e poderia estar exposto ao tempo em plena noite. Como é de supor, também Elizabeth estava angustiada. Somente por volta das 5 da madrugada, descobri meu filho, que ainda na véspera eu vira correndo, travesso, cheio de viço, estirado na relva, lívido e imóvel. Em seu pescoço, as marcas da mão assassina. O corpo foi levado para casa, e a angústia que havia em meu semblante traiu o segredo a Elizabeth. Tentei impedi-la de ver o corpo, mas ela insistiu. E entrando no quarto onde ele jazia, examinou-lhe rapidamente o pescoço, e crispando as mãos exclamou: "Meu Deus, assassinei meu menino." Em seguida desmaiou, e só a muito custo voltou a si. Recobrando os sentidos, não fazia mais que chorar e soluçar convulsivamente. Com palavras entrecortadas, contou-me que naquela mesma tarde, William insistira com ela para que o deixasse usar uma valiosa miniatura da minha esposa, que ela possuía. O retrato desapareceu e foi sem dúvida o que impeliu o assassino ao crime. Não lhe encontramos o menor vestígio, por mais que vasculhássemos. De qualquer modo, meu querido William não me será restituído. Venha logo, Victor. Somente você pode consolar Elizabeth. Ela chora sem parar e insiste em culpar-se pela morte do menino. Seu estado é de cortar o coração. Bendigo, pelo menos, que se sua mãe não esteja viva para partilhar dessa desgraça. Venha, Victor. Não com pensamentos de vingança contra o assassino, mas com sentimentos que ajudem a curar e não arruinar as nossas chagas. Volte a essa casa enlutada, meu filho e meu amigo, trazendo em seu coração afeto para os que o amam. Não ódio contra os inimigos. Seu afetuoso e desconsolado pai, Alphonse. Genebra, 12 de maio de 1700. Clerval, que observava minhas reações à medida que eu li essa carta, surpreendeu-se ao ver transformar-se em desespero a expressão de alegria que a princípio mostrara ao receber notícias. Tirei a carta na mesa e cobri o rosto com as mãos. Meu caro Frankenstein, exclamou Henry, ao ver que eu chorava, sente-se novamente infeliz? Que aconteceu afinal? Apontei-lhe a carta e pus-me a andar pelo aposento em extrema agitação. Lágrimas jorravam também do rosto de Clerval ao ler a narrativa. Não há palavras para a sua desgraça, meu amigo, disse ele. Que pretende fazer?
Partir imediatamente para Genebra? Venha comigo, Henry, para providenciar o transporte. Durante nossa caminhada, Clerval esforçava-se por dizer algumas palavras de consolo. Podia apenas exprimir sua solidariedade. Pobre William, balbuciou ele. Como é possível um inocente morrer tão cruelmente nas mãos de um assassino? Resta-nos o consolo de que agora descansa para sempre e não mais conhecerá a maldade do mundo. O martírio é dos que sobrevivem. Assim falava Clerval enquanto percorríamos as ruas apressados. Gravei suas palavras na mente e mais tarde as recordei em solidão. Logo que chegou o cabriolé, despedi-me do meu amigo e parti. Minha viagem foi melancólica. A princípio tinha muita pressa em chegar, pois ansiava para confortar meus amigos que sofriam, porém ao aproximar-me da minha terra diminuí a marcha. Mal podia suportar os sentimentos que me invadiam a alma. Passei por cenários familiares, a minha juventude, lugares que há 6 anos não via. Nesse intervalo, muita coisa poderia ter mudado, além da modificação súbita e fatal que acabara de ocorrer. Uma sensação de medo assenhorou-se de mim e eu não ousava prosseguir, ante a incógnita de outros males que poderiam estar à minha espera. Permaneci 2 dias em Lausanne, nesse doloroso estado de espírito. Contemplava tristemente as águas plácidas do lago. Em volta, tudo estava calmo e as montanhas nevadas. Os palácios da natureza permaneciam estáticos. Aos poucos, voltou-me a calma e retomei o caminho de Genebra. A estrada corria ao longo do lago, estreitando-se à medida que eu me aproximava da minha cidade natal. Vislumbrei a silhueta negra do Jura e o topo brilhante do Monte Branco. Chorei como uma criança. Queridas montanhas, meu belo lago, mas que céu azul é esse? E essa placidez de lago? Então recebe desta forma o filho pródigo, coberto de poeira dos caminhos e carregado de dor e de amarguras, essa quietude, este silêncio, é uma saudação de paz ou de escárnio? Receio, meu amigo, enfadá-lo com essas divagações, mas não posso furtar-me a lembrança dessa relativa felicidade e desses momentos de prazer naquele curto intervalo. Estava de volta à minha terra muito amada. Quem, senão um de seus filhos, poderia dizer a alegria que senti em rever seus rios, suas montanhas e seu formoso lago? Mas à proporção que me aproximava de casa, o pesar e o medo voltavam a dominar-me. Não tardou que a noite descesse, e quando seu manto negro encobriu as montanhas, também eu senti-me mais sombrio. A paisagem escura era um prenúncio do mal e uma predestinação da minha desgraça, condenando-me a ser o mais infeliz dos homens. A diferença entre a realidade que se seguiu e o que eu profetizava estava em que eu não concebera senão uma parte insignificante da angústia que viria a sofrer. Estava completamente escuro quando cheguei às cercanias de Genebra. As portas da cidade já tinham sido fechadas e fui obrigado a pernoitar em Secheron, aldeia distante da cidade cerca de 1/2 légua. Incapaz de repousar, resolvi visitar o local onde William fora assassinado. Como não pudesse transpor a cidade, fui obrigado a atravessar o lago num barco para chegar a Plain Palais. Durante a curta viagem, vi tombar em raios sobre o topo do Monte Branco, descrevendo no espaço linhas caprichosas. A tempestade parecia aproximar-se com rapidez e, após desembarcar, subi a uma pequena elevação para observar o espetáculo. Em breve, grossos pingos de chuva começaram a cair, aumentando rapidamente de intensidade. Deixei o local onde sentara e fui andando. Se bem que a escuridão e a tempestade aumentassem a cada minuto e os trovões ribombassem sobre minha cabeça, relâmpagos seguidos ofuscavam minha vista, iluminando o lago e fazendo parecer um vasto lençol de fogo. Como é frequente acontecer na Suíça, a tempestade surgia simultaneamente em várias partes do céu. Seu ponto máximo de violência fixava-se exatamente sobre o norte da cidade, acima da parte do lago que ficava entre o promontório de Belrive e a aldeia de Copete. Outra tempestade clareava o Jura com débeis relâmpagos, e outra ainda envolvia o Mole, montanha em agulha a leste do lago. Enquanto assistia à borrasca tão bela, com quanto terrível, continuava caminhando a esmo, com passo apressado. O espetáculo celeste sacudiu-me. Bati palmas no ermo, exclamando em voz alta: William, meu irmãozinho querido, este é o teu funeral, teu cântico fúnebre. Enquanto assim bradava,
Percebi na obscuridade uma figura que se esgueirava por trás de uma das árvores, próximo de mim. Fixei o olhar. Estarrecido, certifiquei-me do pior. Um relâmpago iluminou o vulto e pude ver-lhe as formas nitidamente. Com uma estatura gigantesca, ali estava, em toda a sua hediondez, o próprio monstro, o demônio a quem eu dera a vida. Que fazia ali a criatura? Seria ele? Estremeci ao pensá-lo. O assassino do meu irmão? Nem bem a ideia me passara pela mente e logo me convencia de que era verdade. Ouvi ranger em meus próprios dentes. Encostei-me, cambaleante, a uma árvore. O vulto passou rapidamente por mim, perdeu-se nas sombras. A destruição daquele menino, tal como ocorrera, não podia ter sido obra de um ser humano. Não me era possível duvidar de que aquilo era o assassino.